Olha, de 0 hora de sexta-feira à meia-noite da quarta-feira de cinzas, a Polícia Rodoviária Federal realiza a Operação Carnaval 2019. Aqui em Sergipe, a fiscalização será intensificada nas BR-101 e 235. Os policiais vão ficar atentos às infrações como ultrapassagens indevidas, excesso de velocidade, não utilização do cinto de segurança e embriaguez ao volante. A previsão é que, durante os dias de folia, mais de 1.500 veículos sejam vistoriados em abordagens nos postos da PRF aqui no estado. Além de evitar acidentes, o trabalho também inclui a coibição de crimes como o tráfico de drogas.